Šķislai. Vatim. Então, e temos partezinha? Olha, oh Boring, és tu que aceitas o pessoal, os registros lá no site, não é? Aqui, foste tu, não foste, Marco? O Marco registrou-se lá. O Marco Sam. Só para te avisar. Alissar não tem. Ai, pois não tem. Você é obrigado a puxar a carreca, pronto. Está feito. Ainda estou aqui com o headshot de ontem. Então? Está aí o Boring. Beep, beep.
Estás aí, Marco? Estás aí? Marco? Não está a fugir. Thank you. Ok, não sabia. Boa, boa, fizeste bem, pronto, olha. Próxima vez. Oi, sei. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. Goodbye. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. Stand by. Your vehicle has been delivered to the following location. Goodbye. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. Your insurance claim has been sent. Vehicle selected. Stand by. Your vehicle has been delivered to the following location. Olha, um Star Runner também. Your insurance claim has been sent. Thank you. Thank you. Please visit us again to the ASOP vehicle retrieval system. Your insurance claim has been sent. Thank you.
Para onde quiserem. A gente vira-os a todos. Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System. Vehicle selected. Stand by. Your vehicle has been delivered to the following location. Então o caminho é para Grimex. Ah, pronto. Sim. Eu é que, como vou experimentar aqui uma nave, queria ter a certeza se podia ficar por aqui ou se queriam que já fosse andando para lá. Maravilha, para mim cá vou fazer aqui uns bountyzinhos, uns trocos. Ui, isto é mesmo bonito esta nave. É normal. Aí está ele. Que fixe. Eu não conheço depois. Isso não é isso. Vou abrir as coisas, vamos fechar isto. Está quieto. Não, não, não dá, não dá, não dá para dar cheiro nenhum, é um grande problema isso às vezes.
Exatamente. You are here to launch. Espera aí. Eu tento ir aí ter contigo. Estás onde? Se é para o lado. Se é para o lado cruzado. Também que parvo isso. Tu em parte, mas tu para mim estás. É só isso. Tu para mim estás. Não, estás no meio do nada. Espera aí, deixa lá ver se eu te consigo apanhar. Já estou. Já vou para aí, estou a 30 milhões, sim. Porque estou em árvores. E não te salvaram? Ah. Mas são NPCs, certo? Epá, quis ver a mulher e vou para aí e não tenho arma. Mas... Não, eu... Foi mal. Não, eu paro aqui em... Sim, tranquilo, eu paro aqui em Alissar e carrego uma. Boas, Tundra.
Tu chegaste a matar alguns? Claro, porque estão-te a papar dinheiro enquanto não cancelas. Não é o Rescue que funciona assim? Ai, tu fizeste um beacon. Cancela lá e coloca lá que eu assim aceito. Ah, pois, agora. Sim, esquece, já está. Ui, peraí, estás aqui ao lado. Já estou a ver ali o teu marcador. Tu estavas à porta e à porta a armas? Ok. Ok, já vi para onde é que tu estás, Celine. Celine, set route. Bora. Claro que não dá para passar, né? Que se matem uns aos outros. Ok, vou agora, estou agora a saltar para Celine. Era tipo outro posto de Crisca. Espera aí. Ah, eu tenho que apanhar a missão, senão vou levar chumbo. Pois. Lá ver se tenho missão para isso. Contratos. Mas isso não são polícias, certo? Ah, é dos Nine Tails. Então, o que é que estavas a fazer? E
Investigation? No. Bounty Hunter também não. Pronto, então vamos ao que interessa. Vamos ao que interessa. Aí é 1 km de distância. 1 km ainda é longe. Não, estou a tentar estacionar a nave. Sim, eu apanho sempre. Ok, aqui deve dar. Só espero que isto não faça despawn. Ah, vim experimentar. Ainda não tinha experimentado esta. The Rescue. Ah, não tenho nada. Ah, foi a única coisa que havia? Não. Mas tenho a pistola de salvar. Atenção. Esta Gladius então é tua, né?
sou aqui da Crime Stat, sinceramente. Por estar aqui na área restrita, vamos salvar. Eu primeiro tenho que encontrar uma caixa para sacar uma arma. Mas quem... Ui! Está ali alguém a andar. Olá! Então, disseste-me aqui neste cantinho do lado esquerdo. Não está aqui nada, pá. Não está aqui nada. Ixi! Estou tramado. Estou tramado. Não faças barulho que eles ouvem. Olha aqui a arma. É claro que espertalhão nem tractor beam trouxe, não é? Logo a missão. Isto é polícia? Matar. Não. Daí eu estar a perguntar. Peraí, pai, não te mexas? Então, mas... Não te consigo curar? Peraí, estás só 7%.
mas não dá para decorar? Ah, estava mais perto. Pronto. Oh, não precisas, pá. Oh, já está, só vim passear. Existe aquele truque do inventário? Era tirar uma bebida, não era? Ah, está a funcionar na mesma. Yeah, continua a funcionar. O bug do inventário. É meter tipo inventário infinito. Yeah, ainda continua. Yeah. Sim, é tu. Sim. É isso, é tu, Batback. Sim. Pelo visto ainda continua. É. Ainda continua ativo isso. Oh, podia ter sido pior. É. Tranquilo. Xixi, cabritos. Isto é o que? O bunker das caçadeiras, só pode. Vestir-se lá fora, isso é mau. Isso é mau. Olha, agora é que há tractor beams. Oi? Se calhar foi a minha nave que foi à vida. Não sei porquê. Polícia, verdade. Eu acho que eles limparam os polícias todos. A quantidade de caixas de loot. Eles remodelaram o loot, não remodelaram. Já não há tantas caixas como havia antes. Orientada, play. Vamos embora. Aproveitem. A operação concluída com sucesso.
Eu vou subir, vou fazer a viagem até Évores, que é para depois termos o eventozinho. Sempre às ordens, xerife. Sempre às ordens. Vê lá que as torres. Assigned landing bay. Landing gear deployed. Incomplete. Have a pleasant stay. Se ainda continuam os bugs do refilling. You are clear to launch. Thank you, and please visit again.
Please proceed to assigned landing bay. Landing complete. Have a pleasant stay. É isso, são muitos.
Please proceed to assigned landing bay. Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System. Welcome. Your vehicle has been delivered to the following station. Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System. Your insurance claim has been sent. Thank you. Your insurance claim has been sent. Thank you. Your insurance claim has been sent. Thank you. Your insurance claim has been sent. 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 Your insurance welcome has been sent. The ASOP vehicle. Your insurance claim has been sent. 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 Claim has been sent. Your insurance claim has been sent. Your insurance claim has been sent. Insurance claim has been. Your insurance claim has been sent. Your insurance claim has been sent. Your insurance claim has been sent. Please visit us again. Eu vou sim, eu vou. É pra uma olhada? Eu vou sim. Ah, ok, ok. Ah, ok. Olho. Como é que é? Olho. Como é que é? Pois é. Pois é. Ai. Bem, então hoje é os quatro fantásticos. Ai. Bem, então hoje é os quatro fantásticos. Thank you.
Ei. Ainda maluco. Sim, com o General dá um pino, já sabem. Vou dar uma aguinha. Oh, claro que sim. Nem que seja a kamikaze, mas a gente está a ganhar. Eles até tremem. Olha, eu só tenho. Eu tenho etalon. Tudo bem que estou a levar as naves do Free Flight, né? Mas pronto. Também não queria. Não queria estar a abusar muito disso. Oh, eu meti as Gatling de. Aquelas que têm muitas. Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System. Vehicle selected. Stand by. Your vehicle has been delivered to the following location. Vehicle selected. Stand by. Your vehicle has been delivered to the following location. Ah, mas acho que até os servidores agora se estão a aguentar assim jeitosamente para um free fight. Yeah. Já podes meter o códigozinho lá na tua conta para usar as naves todas. Dão ou emprestar? Emprestar empresta uma carrada delas. A Raft, Scorpius. Tens que meter o código. Yeah. Tens que ir ao site. Naquelas primeiras imagens do cabeçalho tens que ir ao terceiro separadorzito, fazes scroll para baixo e introduzes o código que eles têm lá. Copias o código em cima, mais ou menos a meio da página, e colas em baixo. Tens a carraca, Scorpius, a Raft, a 600i, Titan. O que é que tem mais? Tem mais uma que me esqueci. Ah, é fixe. Sim, é MSR, exatamente, é isso mesmo. MSR, era essa. O quê? Do showdown? ganha sempre a carraca, né? Bom.
cópia. Só vou estar a procurar agora. Sage, okay. Boring, does. Está aqui uma sentinela. Espera. Eu tinha aqui. Eu tinha aqui uma missão, por isso é que. Este trenzinho. Estás a meio caminho, supostamente num sítio que não tem como link. Que o bruto continua em frente. Claro. Quantum travel, engage. Saltar isto, põe-se a disparar. Pronto, já vai gastar tudo. Até o fim. Vamos ver esta cena.
qual é o shaft? Decoy. Noise. Qual é o shaft, meu? Mas o gajo diz shaft low. Então eu faço alt tab e isto põe-se a disparar estas coisas todas aqui. Que prevoíssimo. Os noise estão aqui a disparar sozinhos. Eu não percebi bem porquê. São os noise. Então. É que nem tem nada a ver, meu. Eu faço alt tab. Blade. Yeah. A Blade não tinha um problema qualquer no sistema de tiros. Só para nós.
Thank you. Ah, já vês os conceitos, vês o boring. E vês de ti, claro. Foi o outro. E ativar o voice. Welcome
to the ASOP vehicle retrieval system. Your insurance claim has been sent. Thank you. Please visit us again. Goodbye. Estou a fazer que dê mais nave. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. Não vale a pena levar outra que não tenho. Thank you. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. Da quase. Please visit us again. Goodbye. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. Vehicle selected. Stand by. Your vehicle has been delivered to the following. São 6 minutos. To launch. Landing to
passarmos. É contra quem? Isso é. Copy. Estou aqui a trabalhar. Beth Taggart, please contact Dr. Heimel. Thanks. Cleanup team down in the South Hall. Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System. Your insurance claim has been sent. Mas é sempre, eu acho que é sempre mais difícil quando ficas. Ah, claro, claro.
Welcome to the ASOC vehicle retrieval system. Keşke şu buradakini öğretme olur. Vamos à espetada. Taca cara página. Pause. Calculator. Your vehicle has been delivered to the following location. Ah, não. São os HDMS. Os HDMS é que dá para reparar. Goodbye. Your vehicle has been moved to our storage facility. Please visit us again. Welcome. To the ASOP vehicle retrieval system. Vehicle selected. Stand by. Vehicle selected. Your vehicle has been delivered to the following location. Um bocadinho. Parecia que era 30k. Eu estava aqui a carregar no botão para abrir o cockpit. Isto nada, nada, nada. Ou se calhar foi mesmo a minha net. Esta porcaria. Vocês conseguem ouvir? Estás-me a aparecer a 12 milhões. Já escrevi. Sou. Yeah.
Ok. Então... Mas é... Mas fazemos a mesma coisa, vamos andar à mesma velocidade. Quer dizer, boring ou sage? Please contact the front desk. Luke hands me out a red striped shirt, red and white hat. Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System. Your insurance claim has been sent. Please visit us again. Goodbye. ASOP Vehicle Retrieval System. Your insurance claim has been sent.
Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System. Your insurance claim has been sent. Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System. Your insurance claim has been sent. Thank you. Your vehicle has been moved to our storage facility. Vehicle selected. Stand by. Please visit us again. Goodbye. Your vehicle has been delivered to the facility. Aventaste bem, como sempre. Se eu não tivesse... Thank you, and please visit again. Que eu estava a ver a tua nave Sky estava a saltar. Ah, tá. Não sei se o problema estava na minha internet. Pois, então às tantas foi a minha internet que eu estava a ver o contrário.
Engraçado. Agora vejo o teu nome, mas o deles não.
staff lounge. Something more serious. Getting it right. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. Your insurance claim has been sent. Please visit us again. Goodbye. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. Your insurance claim has been sent. Your vehicle has been moved to our storage facility. Vehicle selected. Stand by. Your vehicle has been delivered to the following location. To launch. Thank you.
Olha. Ah, estou a chegar ao pé de ti. Então, olha, até o teu marcador desapareceu. Não vejo o nome, mas está aqui a 7. Não. Agora desapareceu-me. O Sky está a 7.9. Alguma coisa em específico? Sei disparado. Ok. Ok. Agora. Locked. Attack on shields. Magnetic.
este trabalho todo para... Obrigado. Fiquei com 8 munições depois de escafiar isto tudo. Isto é mesmo bruto, essa cena, meu. Mas o Skype... Mas o Skype... O Skype também estava... Ou foi impressão minha? Ah... Espetáculo. Mas roubaram-te aí uma asa do motor. Sim, cá em cima. Mas isso é um. Isso é um monstro a disparar, meu. Engraçado. Engraçado. Então, mas não, o Lego não tinha uma cena qualquer que não estava a funcionar bem. Pronto, melhor. Melhor. Certo. Brutal. Vasca, um abraço, até amanhã. Quanto é que precisas? Eu tenho aqui 700. Eu tenho aqui 700 capas, se precisares. Se precisares. Tá bem, mas depois para equipar isso tudo. Brutal. Yeah.
Vês. Tranquilo. É brutal. Isso, essa nave é mesmo bruta. Né? Complicado. Eita, aqui. Ah, já viste. Assim. Tanta velocidade. Sim.
se formos a Evers. Acima. Estou aqui a ver o vídeo. Estou a chegar à localização dele. Mas vens aqui ter, é? Não contem aí vocês para o momento que eu vou ter convosco. Ah, oh, é que eu não te vejo. Nossa, espera aí.
voltar agora mesmo. Estou a chegar agora a esta. Temos que saltar para uma volta. Salto direto para Crusader. Eu estou. Espera aí. Eu tenho que dar a volta. Espera aí, que eu tenho que dar a volta para escrever para vocês. Pois. Tenho Evros. Tenho Evros e tenho. O M6. Tenho M6. Estou pronto.
Ah, mas estou nos outpostos, não podes. Para esse tipo de coisas precisavas de uma Mantis ou de uma Titan ou uma Intercessão. Não, mas se não for assim, não tens grandes hipóteses. Porque enquanto está dentro do armistício, não consegues disparar. Hein? Oh, sim, mas isso sobes logo à bruta. Podemos fazer o teste. Isso podemos já. Pois. Ainda não parei. Mas devia. Quantum travel complete. Contact. Ai, peraí, isto está bom. Eu estou-te a ver a. Estou a ver a 31 milhões. Esquece. Depois eu marquei no mapa, tenho que saltar para ti agora.
temos de ter.
perceberes. É, eu vejo que sim. Eu vejo que sim. Isto, o scan já não mostra a composição das pedras. Era só para ter a certeza. Vamos ver também. Voltar em micro T. Estava a falar. Acho que daqui. Aqui dá para saltar, dá. Mas, por exemplo, eu consigo nos dois Sage e o Boring. É muito inconstante. Olha, por exemplo, olha, ainda dá.
as claridades, né? Aqueles reflexos manhosos. Mas podes fazer o download do VJoy e emulas um botão do joystick como se fosse do teclado. Não sei se depois vai influenciar alguma coisa. Contact.
só. Acho que me vou voltar um bocadinho. Amanhã às 6h30 tenho que estar a pé.